Ei, vou puxar um grito aqui. Aí, gordão, vou puxar um grito aqui, demorou? Fechou. Yau, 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 yau. Daquele jeito, ó, mata esse cara na leste. Hey, mata esse cara na leste. Hey, mata esse cara na leste. Hey, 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 hey. Mata esse cara na leste. Hey, mata esse cara na leste. Hey, mata esse cara na leste. Ei, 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 ei. Salve, Sensa tá chegar, boa noite família, Resenha da Laje tá na casa, ó, mais ou menos assim, ó, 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 cê sabe que por isso aqui eu tenho sinceridade, mano, não vou mentir, que eu tava é com saudade, cê sabe que por isso aqui eu sempre vou ser leal, vou até o fim, mano, pelo rap nacional desse. Diferente desse que é meu oponente, tava até reparando que é incompetente, mano, aqui vai ser assim, parabéns, eu começo, mano, pra poder decretar seu fim, esse é o beat de trap, não importa o instrumental, mas tava percebendo em qualquer um, mano, você manda mal, eu vou representar independente da base, porque o que importa, mano, são minhas frases. O que importa são as frases. E aí, Magneto, qual que é a sua visão sobre esse bang? Tu vai chegar amassando? Tu vai chegar amassando? Daquele jeito. Qual que é a fita, DJ AD? Ai, carai, fiz a transição, vocês viram? Yeah, yeah. O pai tava bravo no beatbox. Eu falo que tava com saudade, mano, eu rimo essa papo reto. Cuidado que a saudade mata, se ela não mata, mata o Magneto. Assim que eu te ensino esse bagulho, sabe que eu rimo e faço barulho. Magneto que pega no mar, que sabe que eu destravulho, é com orgulho. Ei, oh, deixa que eu mato agora, ei, sabe que você só chora. Ei, mano, quando eu te mato nessa batalha, minha alma resgota. Isso que acontece, eu dropo com beat, cê tem limite. Mano, cê sabe que eu sou melhor, é a certeza no meu palpite. Energia nós transmite, você só cala a boca. Magneto rima na batalha, não é com tocar vida louca, mano. Isso eu carrego no peito, eu vou te mandar pro leito. Sabe que eu durmo na cama, no caixão nunca me deito. Sabe que eu te executo, nunca discuto, cê ficar puto. No final dessa batalha, sua família é que sai de luto. Isso é louco, tio. Falei que era dolo de peso, vocês não acreditaram que o bagulho ia vir pesado, tio. Essa foi a confirmação, certo? É Augusto Oliveira. O bagulho é o seguinte, cachorro, pra você soltar esse enquete pra nós. O bordão que começou, Magneto que terminou. Bota aí, família, por favor. Um minutinho de votação, votação encerrada. O bagulho é o seguinte. Magneto 1-0 nesse round, certo? Magneto terminou, Magneto que começa, gordão que começou, agora é gordão que termina, certo? E aí, Magneto, qual que é a fita, tio? Tu vai deixar, mano? Tu vai deixar nunca. O que ele falou, meu parceiro? Ainda nunca. Tem coisa pra responder, meu parceiro. Eu quero ver qual que vai ser a situação. E aí, DJ Adler já soltou o beat. Yau, yau. Vou puxar logo um grito pra galera vir como. Chama. Yau, yau, flow do chat aí, família, caralho! Quero ver, tio, quero ver se vocês estão vivos, na moral. Yau, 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 yau. E se vocês amam essa cultura, como eu amo essa cultura, digita hip hop, digita hip hop. Se vocês amam essa cultura, como eu amo essa cultura, digita hip hop, yeah. Yeah, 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 Magneto revolucionário, tipo um black block. Na batalha eu vim pra acabar com o lock. Sabe que agora, mano, eu amo hip hop. Só que ele grita, parece que é caps lock, meu mano. Isso é meio chato. Magneto rima, nessa batalha eu te maltrato. Eu trabalho só com desacato, mas cê faz uma diz, mais um acato, meu mano. Esse é o ataque genial. Magneto genioso e ele é surreal. Só que cê sabe que hoje é seu funeral. Gordão, eu sou gordinho, mas acaba o seu final. Acabou, já era, sua rima se encerra. Hoje cê não ganha nem comédia com a galera. Ó, sabe que hoje eu vou te bater. O carioca dá uma surra e ainda come cachorro quente com purê. Eita, cachorro quente com purê. Qual que é a fita, gordão? Pô, tá tirando nosso hot dog? Purê, parça, tá de brincadeira, tá zoando hot dog, mano. Tu vai deixar, mano? Qual que é a fita? Meu Deus, mano. Ó, mais ou menos assim, ó. Ó. Cachorro quente com purê, mano, agora você passa a bola. Cala sua boca, você come batata na sacola. Sem maldade, você é uma piada. E aqui, mano, você nunca manda nada. Ó, aqui não tá suave. Você fala que é gordinho, mano, tem vergonha da sua própria classe.
Demorou, mano, o seu animal. Cê quer falar que prepara o meu funeral. Só que aqui você não arranja nada com a sua conduta. Primeiro dia é luto, no segundo é luta. Porque nós nunca para de lutar. É uma coisa, mano, que aqui eu nunca vou parar. Quando eu te vejo, eu quero te dar um murro. Esse ataque é genial, não quero nem ver o que for burro. Mano, porque esse aí foi uma merda. Uma herança aqui, mano, você nunca te herda. Se saudade não matar, o Magneto mata rapaz. Já sofri de saudade, saudade dói muito mais. A batata na sacola é foda. Ai, caralho, viado, na humildade. E aí, Augusto Oliveira já soltou. Vocês que votam, o Magneto começou, o Gordão terminou naquela força, naquele speak, daquela forma justa, certo, família? Vamos analisar as rhymes, mano. Um criticou o quê? Hot dog com purê, mano. Outro criticou a batata na sacola. Gordo é embaçado, né? Você tem mais. Não, mas, mano, meu sonho é comer essa batata na sacola, bro. Mano, vem mó marechal, servida, pai. Vem mó servida, truta. É a batata de marechal, mano. Um minuto de votação, certo? Vamos encerrar aqui, mas o bagulho é o seguinte. O Gordão ganhou no argumento da batata da sacola, certo? O bagulho vai pro terceiro round, família. É. Gordão, tu que começa. Oh. É 4-2-2-2, certo? O pessoal tancou o Ed. Muito obrigado, família. Vocês, porra. Tamo junto. Vamos. Ei. Vocês amam essa cultura como eu amo essa cultura de dar hip hop, digital hip hop. Se vocês amam essa cultura como eu amo essa cultura digital hip hop, digital hip hop. Pode ir, pode ir. 4-2-2-2, fica lá, vamos. Demorou. Sem maldade, Magneto, mano, você é um Loki. Aí na sua área, cê expõe uva, passa no hot dog. Sem maldade, que bagulho nojento. Contra essa fita, mano, cês nem tem argumento. Esse é um negócio que nós nunca viu. Os cara faz batata frita, mano, dentro de um barril. E sem maldade, tenho vergonha da sua área. Cês não precisa de MC, precisa da vigilância sanitária. Vocês vão ver que ele é de Alphaville. Já eu sou da favela, com nojinho de comida, vizinhão, mordo Nutella. Cê é um gordinho tipo Lucas Neto, você é feto. Hoje cê vai tomar um pau pro Magneto. Até porque cê sabe que eu vi que bateu a nave. Nós faz a batata, se esconda igual o Chaves. Só que represento que pra mim cê é um moleque. Eu te dou uma surra que eu sou um barril de rap. Ó. Não tenho nojo de comida, o seu animal. É que na favela nós tem higiene pessoal. Eu não nasci pra comer lixo. Eu não mereço isso. Cê não merece comer isso. Sabe que é caô, reclama da batata porque cê nunca provou. Até porque sabe, cê vai se perder. Já comeu cachorro quente, daí então posso dizer. Cê já comeu e viu que é bom. Porque em São Paulo, mano, cê viu que nós tem o dom. Não quero só a batata não, que o ramelão. Prefiro comer um lanche de mortadela lá do Mercadão. Mercadão eu não conheço, eu só nunca comi. Rima de verdade, meu mano, eu sou MC. Até porque sabia que esse é o legado. Te amasso na batalha igual hot dog prensado. Cala sua boca, seu animal. Sem maldade, você come todo dia um cereal. Porque cê sabe, mano, que aqui eu sou o bicho. O nome do seu restaurante, mano, é balde de lixo. Não! Esse daí é o do Bob Esponja. Rimar nessa batalha, sabe, só a rima da onda. Mano, cê é ultrapassado igual o Thriller. Foi comendo cereal que eu virei um serial killer. Eita porra! Batalha pesada, tio, na moral. Hoje o bagulho tá da hora, mano. Aí, satisfação os dois, mano. Tá porra. Tá porra. Saudade, Gordão, desse freestyle aí, cuzão. Tá porra. Da hora. Família, agora votem, votem com consciência, certo? Gordão número 1, Magneto número 2. Na tela já tá o resultado, certo, família? Por 5% dos votos, mano.
Magneto passou pra próxima fase, tá ligado? Ô, da hora, família. Viva a batata de Marechal. Viva a batata de Marechal, eu sou paulista, mas tá me devendo, hein, tá me devendo. Demorou? Sem preconceito com comida, tio. Se quiser me ajudar. E aí, posso dar um salve? Posso dar um salve rapidão? Com certeza, gordão. Você é louco. Rapidão. Ô, oh, queria dar um salve. Hoje é aniversário de um parceiro meu que mora aqui na minha quebrada, Suzano Casabranca. Alinho Negro Macarrão. Dá um salve pra ele. 18 anos. Parabéns. Te amo, meu parceiro. E é nóis. Muito saudade da Batalha da Leste, mano. Pô, mano, eu tenho que estar mais presente. Você, mano. Estamos com saudade. Volte e se manter presente, que você é uma joia rara, mano. Magneto, parabéns. Com certeza. Até daqui a pouco, certo? Meu satisfação, Magneto. É nóis. Tamo junto, irmão. Só força, viu? É nóis.